Oi, tutor. Olá, turma. O que nós vamos fazer, filho? Yami. Com quem? Com a minha mãe e com meu pai. E o que tem que fazer no canal? Tá, que inscreva no canal. Like e se inscreva no canal. Vamos ver se a gente consegue de primeira agora? Sim, primeiro. Então vamos ver. Eita, vamos lá. Olha, sai de frente, tutor. Olha, o teu bonequinho ficou por baixo, tutor. Você viu lá, tá lá o bonequinho lá embaixo. Ele ficou trancado. Olha. Que legal. E grudou nele, tutor. E ele tá preso? Como é que faz? Ah, não, mas daí você vai por dentro. Deixa a bolha estourar sozinha. Vai resgatar ele. Vamos resgatar ele? Vai, só pra que aqui vai furar. Ah lá, furei. Agora pra nós resgatar ele, vamos juntar tudo isso aqui, ó. Aqui tá ele, resgatamos. O bonequinho. De novo, vamos de novo. Bonequinho. Fala pra eles, vale o like, galera. Tá, que inscreva no canal. Isso. Ei. Vamos fazer mais uma bolha? Isso. Mas deixa eu dar papai. Obrigado. Vamos de novo agora, hein? Vai, vamos puxar agora, vamos ver se a gente Será que dá consegue. certo? Tem que dar agora, né? Vamos devagar, devagar. Agora. Olha que gigante. Nossa, vai, gente. vai. Nossa, essa foi a maior até agora. Não pega ainda, não pega. Vamos ver. Ela tá crescendo. Olha como ela tá inchando, tutor. Ela tá inchando. Papai, oi, bichinho. Ah, é, o bichinho ficou lá embaixo, tutor. Olha lá. E ela tá inchando. Olha a altura que ela tá. Não põe a mão. Ah, ela furou aqui, ó. Furou aqui. Agora ela vai Ai, zaziando. que dó. Vai zaziando, vai zaziando. Olha lá, o bichinho apareceu. Papai vai resgatar ele. Papai vai resgatar. Pera. Pronto, tá aqui. Ó. Pronto, tá aqui o bichinho. Você gostou, filho? Você gostou? Vai fazer de novo. Então vamos fazer de Vamos novo. fazer mais uma? Mais uma então pra fechar, né? Pera aí, calma aí que eu preciso fazer a mexer. Mas vai dar uma ajudar papai. Vamos pôr esse aqui lá no meio, então. Agora, hein? Vamos abrir. Opa, rasgou! Rasgou, é. Deixa eu mexer mais. Não deu. As bordas tem que estar forte, né? Ó, e essas bolhas que ficam dentro ajuda também a estourar antes. Vamos fazer uma bem grandona agora? Vamos ver se a gente consegue? Então vamos. Vamos ver. Calma. Acho que ainda vale mais uma mexidinha. Agora vai, hein? Pra não perder muito tempo. Mas vai ajudar papai. Vai. Devagar, devagar e sempre. Devagar e sempre, devagar. Agora! Nossa, essa é bem grande, tutor. Dessa vez ele não ficou lá, ó. Não, você... Mas olha o tamanho que ficou. E se a gente jogar ele aqui em cima, o que acontece, gente? Põe, ó. Vamos ver o que acontece se a gente colocar ele. Ele vai afundar ou vai ficar? Vamos ver, devagarzinho. Que vai afundar. E criou um funil, vocês têm que ver o funil que criou aqui, ó. Olha, criou um funil lá embaixo, parece o umbigo da mamãe. Não parece, tutor? Agora ele afundou. Ah, vamos resgatar ele? Sim. Então vamos resgatar o bichinho. Pronto. Foi o mais legal. Dá tchau pra galerinha. Tchau, galinha. Se inscreva no nosso canal. Inscreva no canal, deixe like. Um beijo e se cuidem pra não pegar o tal do coronavírus. Maravilha. Um beijo pra todo mundo. Deus abençoe. Tchau. Tchau, tchau. Tchau.